o Programa de Estudos e Extensão Afro-Brasileiro e o Programa de Direitos Humanos promovem a mesa redonda com o tema Política Nacional de Saúde Integral da População Negra Saúde Mental. O evento será realizado em parceria com a Prefeitura de Goiânia nesta quarta-feira, a partir das 7 horas da noite. Para participar é muito simples, basta acessar o canal do YouTube da PUC Goiás.